As pessoas juntas são a força que move o mundo. Somos uma instituição financeira cooperativa, feita por pessoas para pessoas. Porque a vida é melhor quando é cooperativa. Sicredi, gente que coopera, cresce. A Farmácia São João reinaugura amanhã uma de suas filiais em Tapes, com espaço mais amplo, moderno e com mais conforto para os clientes. Eu vou conversar com a Evanaína Nunes, gestora da loja, que vai nos falar um pouco mais sobre o evento de amanhã. Como você disse, a gente está reinaugurando com uma loja mais ampla, moderna e confortável. Então, eu gostaria de convidar todas as autoridades, os clientes e amigos para amanhã se fazer presente dessa grande festa. Nosso novo endereço é na Avenida Assis Brasil, 440, em frente ao Sicredi. Nós vamos ter também a Caravana da Saúde. Vamos estar oferecendo testes de glicose e verificação de pressão. Teremos também durante o dia diversos brindes, diversas promoções. Venham conferir.